E aí pessoal, tudo beleza? Mais um gameplay aqui de Borderlands 2 da DLC da Lilith. E a gente tá fazendo aqui as side quests aqui pra fechar o game. Depois só fica faltando, como eu disse, os raid boss. I really E can't aqui a thank you gente vai enough. pegar My uma infirmary do. was chock full. Why don't we try that again? This time with more science. We gotta get these sorry bastards a cure. You know Estranho aqui the de drill by now, coletar, velho. Isso but give aqui me a some gente tem que ficar tougher mutant procurando corpses this bichinho. time. Maybe that'll help. I know Tannis is Line thinking that Central. Cassius fella is the hottest little pipette to ever do science, but I think I'm a much better match. Maybe after I cure these sorry bastards, I can use what I learned to give her the plant. Na verdade, esse aqui é diferente. Esses bichinhos lá, caramba, pipoca comeu aqui. Essa aqui seja a melhor arma do jogo, pelo menos pra minha build, né? Porque se você fizer uma build, por exemplo, focada em shotgun, não vai fazer diferença. Aí você vai ter outras armas tranquilo. Bem lá no finalzinho, vou ter que descer a pipoca num monte de trem aqui.
interessante. Peguei outra aqui. Deve ter uma cadência de tiro bem maior. Parecida com a que eu peguei. Tem essa textura diamante, arco-íris. Look. Life is a bitch. Get over. Burn something. Ela tem essa passiva. Bom, deixa eu comparar ela aqui. A cadência de tiro dela é menor. Fire rate dela é maior, na verdade. A precisão é maior, pouquinha coisa. Ela não deve ter, tipo, a passiva da outra. O que é legal é o seguinte: a munição vai subindo. A dessa aqui não. Caminho por aqui e um caminho por aqui. Olha, tem um treco aqui, coisinha secreto. Acho que tem que pular dali, lá. É, vamos tentar. Bom, pessoal, eu acho que para abrir isso daqui tem que fazer esse processo. Tem que subir ali e pular. A gente vai tentar fazer. Se morrer, a gente tenta de novo. Porque eu não tô vendo. Geralmente é seguir o caminho do cabo aqui. Aí a gente tem aquela plataforma. Possivelmente dá pra tirar daqui de longe. Bom, acho que deve ser algo tipo aqui. Eu vou correndo e pulo, escadinha, isso mesmo. Aí. E aí era só, dependendo de como você chegar lá do outro lado, acho que dá pra você pegar, velho. De boa. E aí, talvez a gente consiga pular dali lá. O máximo que pode acontecer é a gente morrer. Acho que dá, velho. Ah, pulei errado. Pulei antes. Bom, já que eu já abri, eu não vou lá pular de novo pra ver se dá certo. Eu vou pegar aqui e a gente vai abrir. Tomara que tenha coisa bacana aqui dentro. Aí, que ódio. Quase todos esses baús aqui tem desse... esse treco aqui. Enfim, espero que vocês tenham mais sorte do que eu aqui, porque eu sempre, quando eu abro um baú secreto desse, eu pego pistolinha ou eu pego launcher. Raramente, assim, na maioria das vezes também eu pego sniper, mas quase nunca eu pego SMG. Não.
Pegar o próximo. Tem um baú aqui. Escudo. Nada maior que o meu. Eu sei que se eu pegar os escudos ali, eu vou ter uma taxa de escudo um pouco maior do que... Está ali em cima. Agora é só levar lá pro Dr. Zed e entregar a quest pra ele tranquilo. Andar todo esse caminho de volta. Por exemplo, essas quests aqui são boas porque você consegue ver que tem outro caminho. Outros caminhos escondidos, principalmente quando a gente tá andando, tipo, a gente não presta atenção nesses bequinhos aqui. Dava pra pular. Acho que daqui eu consigo dar um TP lá dentro do negócio pra ficar mais fácil. Vai aqui, ó. Aqui eu consigo fazer um TP bem rapidão aqui. E aí é só entregar ele aqui, tranquilo. Cara, tem uma serra ali na porta.
Ninguém vai querer entrar nesse médico, não. Mais um experimento. Que vai dar mais quest pra gente, com certeza. Pra gente pegar outros negócios. Alright then, let's take another little wackaroni at this. Give this concoction a shot. Get it? Shot? Never. Just do it. Get the old medical license reinstated. Yes, hello? I must ask, who has been discarding these utterly magnificent dead specimens? Oh, well, that would be me. Hi there, Tennis. Well, hello. Time for you to mosey on out, Vault Hunter. I'll take it from here. Guess this means I'll have less folk. Yeah, go on. Bom, ele não deu mais não. Então aqui ficou tranquilo. Achei que ele ia dar mais uma. Bom, pessoal, eu vou fechando o vídeo por aqui. Aquele abraço pra vocês. Deixe seu like aí, se inscreva no canal. E até o próximo gameplay de Borderlands 2.